Pimp caiu um golpe ontem. Forneci todos os meus dados e ainda fiz o Pix de R$ 200 e 10. Tô muito triste. Pô, viado, força, irmão. Tenta pensar pelo lado positivo, que você tá bem, está com saúde. E por mais que às vezes 210 seja muito, ainda foi pouco, né? O bom é que eu acho que, mano, cada dia que passa eu tô cada vez acreditando mais nessa fita de Loser Kiwi, tá ligado? Mano, eu reparei que todas as contas que eu fico um tempo sem jogar, que eu volto a jogar, quando eu volto, eu sempre caio com o time pica, velho. Boa tarde, Pimp. Saiu de um quarto do gamer planejado da melhor forma, agora tá parecendo que tá na cela streamando. Mas é justamente é isso que eu falo sobre o planejamento, né, galera? Esse cenário aqui é um cenário que o público vai se identificar, não naquela. Aquele cenário, com LED piscando, caralho, é quatro. Eu acho que quanto mais escrachado for, melhor. Né? Tudo um planejamento. Na verdade, é um teste, né, que a gente tá fazendo aqui hoje. Microfone estourado, câmera da TechPix, cama de fundo, jogando lagado. Pra galera que vê a live e fala, pô, se ele tá todo fudido assim, eu também, porra, tá ligado? Trui, depois que o Casimiro mudou o cenário, não assisto mais ele. Caralho, chupa Casimiro! É o pimpão aqui! Caralho, viado, vou poder falar que eu roubei um viewer do Casimiro só porque eu voltei a streamar num cativeiro, mano. Aí sim. Cara, o Karthus startou red, se pá. Nessa casa está jogando igual animal, fi. Eu vou de amasso aqui nela. Mano, tipo, olha o relaxo do cara, parça. Olha o Trinda pingando, viado. Os caras no Messi sabem até pingar, mano. Eu nem tava prestando atenção que o Atrox desceu, mas ele pingou tão certinho que eu só saí. Cara, isso aqui é mestre, guys. Eu tô. Platina 1 no MD10, mas é kill e mestre. Mano, eu juro que eu não entendo a vibe dessa KSAP, mano. Acho um boneco mó inútil, mano. É bagulho inútil jogar de KS. Sem falar que, mano, o KSAP nem dá dano, mano. Eu preciso ver alguma KSAP me estompar pra eu falar, mano, é roubado, mano. Eu acho o bagulho muito. Tá ligado? O que tá achando do servidor gringo versus BR? Muita diferença na Kiwi. Ah, meio tipo. É o que eu digo, mano. A diferença tá na vontade de ganhar, mano. Os caras têm mais vontade de ganhar, mano. Tem cara ruim, tem cara bom, os caras trola, os caras tilta da rage. O cara vai voltar pra fora. Aí é foda, mano. Pior que era mó óbvio isso. Feels bad. Cara, esse bot aqui eu mato, mano. Se bem que já tá morto já esses caras, né? Hehehe.
Ai, se o dragão jogar lá pra longe, eu ia ficar vivo, mano. Ah, deu bom. Ó o dragão, ó o dragão. Meu canário. Deu bom isso. Cara, eu vou mandar a busca nesse arrombado aqui. Caralho, humilhado, hein, parça? Que isso? Anota a placa do trem-bala, fi. Caralho. Aí você fala pra mim, porra, Pinto, como esse cara é diamante, mestre, e eu tô aqui no prata? E aí eu falo pra vocês, eu também não sei, mano. Eu não sei, mano. Coisa fina mesmo. Caralho, o dano que ele me deu. Mano, dá um shieldzão aqui. Chuta, chuta, chuta. Ah, chuta. Isso, valeu. Vai. Ia morrer queimado. Mas independente disso. Falou, amigão. Até a próxima. Fácil fazer as coisas de casa, né? Aí é foda. Eita. O inglês tá calibrado? Mano, pior que o inglês não tá, velho. Eu queria dar B e fechar algum, mas eu vou puxar essa wave pra manter a pressão, pra aproveitar que meu time tá aqui no top, tá ligado, galera? Ó, tipo, eu tenho um Gumi na base, é meu Spike. Só que como o meu time tá ali no top, pode ser que eles morram. Embora seja muito difícil, eu vou puxar essa wave aqui pra manter pressão. Que além de eu acumular gold, eu ajudo eles. E aí, paciência pra pegar o item. Tipo, pegar o item agora seria bom pra mim, mas seria ruim pro time, tá ligado? Uma visão aí pra vocês aí. Às vezes o cara pensa, pô, vou fechar meu item pra pegar o spike, aí o cara dá recal e abre mão da pressão que ele podia estar exercendo pra ajudar o time dele, tá ligado? Às vezes é só você ter essa mentalidade de tipo, caralho, eu não fechei o item que eu queria, mas eu tô botando pressão. Se tiver que fightar, eu pingo pros caras sair, que é a melhor coisa. Porque às vezes faz uma diferença do caralho no jogo. GG easy. GG, galera.